O empréstimo online Money Man é mais uma alternativa online que está à disposição de nós consumidores. Conheça todos os detalhes e confira se é ideal para você. Money Man é uma plataforma que oferece crédito de 500 a 2 mil reais. Em relação às parcelas, elas variam de 6 a 12 vezes. Apesar de ser uma quantidade pequena, esses números podem suprir alguns tipos de necessidades específicas. Com este empréstimo, você escolhe a melhor forma de pagar e ainda leva 5 minutos para você solicitar seu crédito. Quando falamos de taxa, a Money Man cobra a partir de 15,5 ao mês. Mas antes de solicitar seu crédito, não esqueça de checar o custo efetivo total. Comparar este item com os outros produtos disponíveis no mercado te ajuda a encontrar o produto ideal à sua necessidade. A solicitação acontece no site da Money Man. Você vai precisar fazer um cadastro e esperar a análise do seu pedido. Se você ficou com alguma dúvida no processo, é só mandar uma mensagem para a gente descomplicar. Afinal, nós descomplicamos os bancos.